Ao comentar a recente alta do dólar, o músico Nando Moura, visivelmente irado, xingou a presidente Dilma Rousseff, humilhou Lula e questionou aos brasileiros se estão preparados para se tornarem miseráveis. Veja. Bom, acabei de chegar de viagem. E o dólar sai de um patamar de 2,20 para um patamar de 2,60 com a presidenta, presidenta reeleita. Tá contente seu petista de merda você que voltou no PT falar ah, mas eu não compro dólar dólar é coisa de burguês como fala o Lula né não toda a economia brasileira é atrelada ao dólar um dólar a 2,60 é catastrófico e outra não existe panorama de melhora só de piora não de melhora a vagabunda da Dilma tem três opções a primeira delas é aquela indicada para o Lula. O Lula chegou para Dilma e falou assim: oh, troca, troca, troca o ministro da economia, o ministro da fazenda tem que trocar, coloca o Meirelles. O Meirelles dos Males é o menor. Ele vai ali arrochar todo mundo, entendeu? Vai ser uma grande merda porque não existe almoço de graça, mas dos Males é o menor. Mas o que a Dilma quer não é fazer a vontade do Lula é fazer a vontade dela mesma e colocar ali o puto vagabundo do Merdadante. O Merdadante, ele é aquele economista, economista comunista clássico. Então ele quer foder tudo. Ele quer transformar tudo em um bolsão familhão do Brasilzão. É isso que esse merda quer fazer. Se vocês viram a reportagem dele com a Miriam Leitão, o idiota, ele acha que a economia do Brasil tá uma maravilha, que o problema é no exterior, é porque o problema tá lá, que é por isso que o Brasil tá na merda. É por isso que o Brasil tá na merda, porque o problema tá lá. Só que o Brasil cresce menos do que qualquer país do mundo. Nenhum país cresce tão pouco quanto o Brasil, por quê? Porque tem que pagar subsídio para todo mundo. Tem que dar bolsa merda para todo mundo e um empresário não pode contratar. Então é por isso, tá bom? E aí você tem a terceira opção. Essa é a melhor opção, o Meirelles, a, a opção de merda total é o merdadante. E a opção desgraça total, que essa é a opção que a Dilma está querendo a qualquer custo. que A opção desgraça total é você muda as regras fiscais para o governo poder gastar o quanto ele quiser. Deixa gastar essa merda aí, deixa gastar essa merda aí. Muda-se a norma fiscal através de lei. Então o que que acontece? Pode gastar à vontade. Só que o plano real ele só deu certo porque existe uma lei de responsabilidade fiscal. Então, se você acha que você está miserável agora, se eles passam uma lei dessa, meu amigo, aí você está fodido. Porque os seus 50 reais que você tem na carteira não vai dar para comprar um sucrilhos. Seus 50 reais não vai dar para comprar um Kinder Ovo. Então, se você é um idiota e acha o quê? Que, ah, não, eu não compro dólar, eu não vou pros Estados Unidos, isso é coisa de burguês. O Lula fala isso, né? Eu sou o burguês. Trabalho 60 horas por semana e eu sou o burguês. Aquele bosta lá do Lula que só fez greve a vida inteira, não. Ele é, ele é o. Ele é o. O pé sujo da USP maconheiro, né? Ele é o que a favor dos ideais. Então, sem essas três opções, não tem opção de melhora. Você está preparado para ser miserável porque vai piorar ainda. Tá? Então vai piorar muito mais. Um dólar a 2,60 é catastrófico. Se esse dólar chega a 3 reais é muito pior. Tá? E eu acredito que vai chegar a três reais, sim, porque não existe plano B. O merda Dante acha que tá tudo lindo, que tá tudo nas mil maravilhas, que a economia brasileira é só injustiçada pelo cenário internacional. E você acha que é mesmo? Você acha que é mesmo? Tá todo mundo doido para sugar ali as tetas velhas e caídas da Dilma. E é nisso que o país se transformou. Agora, você votou no PT? Você votou no PT? É isso seu merda. É isso, seu merda, que você vai colher. É você pagar numa caixa de surcrilhos 50 reais. Num, num saco de arroz 60 reais. E você acha que essa bosta de Bolsa Família que você recebe vai te ajudar? Vai te ajudar é porra nenhuma. Porra nenhuma. Olha a gasolina. A gasolina ainda não subiu o que tinha que tu subir. Subiu 15%. Vai subir mais. Aí você tá fudido. Porque quando sobe 15% na gasolina, tudo sobe 15%. Se subir 30%, tudo sobe 30%. Mas o governo não quer baixar o imposto da gasolina. Tá? Além disso, como se não bastasse, aumenta a taxa de juros. Comprou a sua merdinha de casa aí, do Minha Casa Minha Vida? Se fudeu. Vai ter que pagar mais agora juros: mais 5%. Depois mais. Depois mais 10%. Depois mais 20%. Depois mais 30%. Voltou no PT? É isso que você merece, seu filho da puta. A única merda é que você me levou junto. Você levou o Brasil inteiro junto, seu bosta. E é isso que está acontecendo. Está preparado para ser miserável? Porque é isso que você vai ficar: você vai ficar miserável. Eu já tive a oportunidade de dizer aqui ao senador Aluísio Nunes de que nós precisamos de fato regulamentar o funcionamento das chamadas redes sociais. A presidenta Dilma foi vítima também de agressões violentíssimas. Gostou do vídeo? Não se esqueça de se inscrever em nosso canal. Apresentamos vídeos diários com notícias sobre a política e a sociedade brasileira. Compartilhe e ajude a transmitir o nosso conteúdo.